sou a Ana Bueno. Este é o programa Sua Festa Perfeita, onde você vai encontrar tudo sobre festas. Todos os detalhes, todos os requintes, empresas top, tudo que você precisa saber sobre festas e eventos. E hoje nós vamos acompanhar o lançamento da revista Sua Festa Perfeita, uma revista que traz inovação, tendências, tudo sobre festas. Tem aqui empresas maravilhosas. E foi feito no Terraço Maia, um espaço sofisticado, elaborado e bem perfeito para a sua festa perfeita. E agora nós vamos ver a noite maravilhosa que foi o lançamento da revista. E nessa noite maravilhosa do lançamento da revista que vai revolucionar a nossa cidade, porque vai trazer tudo que nós precisamos para contratar e fazer uma festa deslumbrante. E não poderia deixar de nos prestigiar esta maravilhosa noiva, que é a nossa Miss Guarulhos. E este noivo charmoso, ai que tudo, que delícia! Miss Guarulhos, se apresente para o nosso telespectador. Muito boa noite, com alegria. Meu nome é Nayara Uritan, sou a Miss Guarulhos e vou casar. E esse noivo charmoso? Muito prazer, boa noite. Meu nome é Jean Santos e sou o noivo. Qual é a sensação de estar indo para o altar em uma limusine? Emocionante, a emoção começa quando entra aqui, né? As músicas, luzes, aí é quando realmente a gente sabe o que vai acontecer. E o noivo feliz em acompanhar essa noiva maravilhosa? Felizíssimo, não tem como, nossa, olha a minha noiva. Não tem o que fazer, não tem o que declarar. Tô muito nada feliz. A declarar? Nada a declarar, apenas comemorar. E como eu disse, para um casamento ser perfeito, tem que se passear de limusine para chegar na igreja. Então, eu indico e aprovo este espaço maravilhoso, onde os noivos serão muito bem encaminhados para o altar, para a felicidade do casamento. E nós temos que mostrar uma das pessoas responsáveis por oferecer, por estar presente na revista e oferecer a oportunidade dessa limusine. Já já nós vamos conhecê-la. E no seu casamento, você precisando ser bem acompanhado, Kelly Guimarães Assessoria vai lhe indicar esta limusine, porque casamento, para ser feliz, tem que ter a limusine. A emoção começa aqui dentro. Começa aqui dentro, com certeza. A gente tirou várias fotos, fez vários vídeos. Kelly, como assessora, você sempre indica que a noiva, que o casal... A noiva, né? Sai a noiva primeiro, depois é que o casal passeia de limusine, mas sai a noiva para a igreja com a limusine. Isso, então, a noiva, a limusine primeiro pega a noiva, né, no salão de cabeleireiro, leva até a igreja e depois da igreja pega a noiva e o noivo para a recepção, né, e aí vem os dois lindos, maravilhosos dentro da limusine e é isso. Kelly, qual é a sua sensação de proporcionar esta alegria para os noivos, quando você chega com essa limusine e tem outras opções de carros, mas a limusine é que é mais pedida, né? Qual é a sensação? Então, olha, só de ver o rostinho deles, a alegria deles de estar dentro dessa limusine maravilhosa, é tudo para a gente, né? É uma emoção muito grande, a alegria que eles sentem aqui dentro. E depois ir já para o hotel, onde vai ser a lua de mel, né? Então é tudo de bom, gente. Olha a carinha deles, a alegria deles. Então eu posso afirmar que a revista vai lhes proporcionar todas as possibilidades para você ter um casamento perfeito. É isso aí.
imagine na sua festa ser recepcionado por esse robô, por essa iluminação toda. Gente, que delícia! E ele é muito animado ao som das músicas. Ele fica dançando. Gente, olha que delícia! E aí, querido? Qual é a sensação de você animar, de você trazer essa alegria para os nossos convidados? Ah, uma satisfação enorme. É você se apresentar e as pessoas olharem, se surpreenderem com o robô, é muito gratificante. Para você que quer animação na sua festa, eu indico este robô com essas luzes todas coloridas e essa animação. Eu os convido para assistirem junto comigo ao som de música. Olha só! Adoro! Neste dia 4 de setembro de 2017, está sendo lançado uma revista que vai revolucionar a nossa cidade. Se você quer ter a sua festa perfeita, se você precisa de pessoas competentes, profissionais, você vai encontrar na nossa revista. E a responsável, a que sonhou em ter essa revista, está aqui do meu lado. Que, gente, tudo de bom. Silvana, minha querida. Silvana, parabéns pela conquista, pela realização do seu sonho. A revista maravilhosa que você conseguiu tirar do sonho e se tornar realidade. Me conte, qual é a sensação de você trazer para a nossa cidade a oportunidade das pessoas terem onde encontrar profissionais que vão oferecer a sua festa perfeita? Incrível, Mel, incrível. Um sonho realizado. É o que você falou. Uma alegria a gente poder trazer para a cidade de Guarulhos, uma cidade tão grande, uma cidade com tanta gente, uma cidade com tantos espaços para eventos. E nós trouxemos essa revista que reúne os melhores fornecedores de festa. E tem mais, além da revista, tem um programa de televisão também na TV Destaque, no canal 15 da NET. E é maravilhoso, gente. Hoje você pode pegar a revista e você vai encontrar tudo para a sua festa corporativa, casamento, debutante. Guarulhos precisava disso, a cidade precisava disso, as pessoas dessa cidade precisavam disso. Agora acabou, não tem mais sofrimento. Ai, por onde eu começo, onde eu procuro, quem são os bons fornecedores da cidade? Custo-benefício, gente de qualidade, trabalho bom, tá aqui na revista Sua Festa Perfeita. Sil, mas se um profissional competente, responsável, que quiser participar das próximas edições, pode ser? Pode, deve, ó. Convite para você que quer participar da próxima edição, quer participar do programa de TV, entra lá no nosso site, suafestaperfeita.com.br. Lá você encontra um formulário, preenche, manda pra gente, coloca no título revista e você já vai receber tudo. Bom, para que pudesse acontecer, você teve a parceria de Ariovaldo de Media Kit. Ari, como é que foi esta missão que foi passada para você? Na verdade, o título Sua Festa Perfeita já diz tudo, né? Então, quando a gente conversou com a Silvana, Silvana, por que a gente não faz uma revista? Por que você não acha? Ela falou, mas eu já queria fazer essa revista, mas eu sempre sonhei, sempre quis fazer essa revista. Eu falei, ótimo, então nós vamos fazer o seguinte, vamos materializar esse sonho seu, né? Ótimo, começamos a trabalhar, aí acertamos com a Ana Bueno para ela fazer a parte comercial e delineamos a revista, qual o formato que ia fazer. Na verdade, ela foi voto vencido, né? Foi brincadeira. Foi voto vencido porque ela queria fazer a revista no formato maior, né? Ela queria fazer a revista nesse formato aqui assim.
21 por 28, né? Aí nós falamos assim, Silvana, vamos fazer desse tamanho assim, que é mais delicado, é mais gostosinho e tal. Ah, abriu um bico assim, fez um... Não, Silvana, vamos fazer assim. Que... Ah, tá bom, então vamos ver. Aí fizemos um bonequinho, um boneco para direitinho, levamos lá. E mesmo assim ela não se convenceu. Aí, tá bom, agora vamos fazer. Ok, a hora que ela viu o produto final pronto, aí se convenceu e achou muito bacana. Mas, aliás, volto a dizer, o título é muito feliz. Ela foi muito feliz com esse título. E aí, você tá, como ela comentou agora, nós estamos fechando assim. Você vai ter um site, você tem um programa. É a única publicação que tem aqui em Guarulhos, a única que tem em Guarulhos, que você tem. Você tem o site e a revista impressa, perfeito, você tem. Agora, programa de televisão, nenhuma tem. Aí que está o diferencial, esse está o diferencial. Entendeu como é? Aí que está. Com certeza, por isso eu digo, se você está preocupado em fazer a sua festa, não sabe por onde começar, você tem toda a oportunidade de conhecer os profissionais que realizarão seu sonho. Ana, onde é que nós... Silvana, desculpa. Onde nós vamos encontrar as revistas Sua Festa Perfeita? Não tem problema trocar meu nome com da Ana. Ana Bueno, maravilhosa, foi atrás dos nossos clientes, atendeu todo mundo com carinho, foi uma parceira nota 10 na revista. Então pode, tá bom, pode, Mel? Pode trocar. E parece também. Então a revista ela vai estar nas melhores clínicas de estética, as melhores lojas, Empório Milão, em todas você vai encontrar a revista. Você vai encontrar nos melhores locais, onde as noivas vão, onde você vai para se arrumar, para comprar seu sapato, tudo mais. Então eu quero aqui agradecer todos que participaram desse evento. A Ana, todos que colaboraram. Eles estão ali dizendo para mim tchau, acabou. Eu quero dizer tchau, agradecer a todos vocês e dizer venha participar da sua festa perfeita, suafestaperfeita.com.br. E eu só posso dizer parabéns a todos que participaram, porque a revista ficou linda. E eu, estar ao lado de pessoas competentes, adoro! Sua festa perfeita. Nós vamos dar uma pausa bem rapidinho, porque agora vamos para o quadro com a Silvana Siqueira Bom Papo. Ela vai falar com a Adriana Afonso. Nós estamos aqui hoje no lançamento da revista Sua Festa Perfeita e a gente vai conversar um pouquinho com um dos nossos parceiros da revista, que é o Espaço Terraço Maia. Esse espaço onde nós estamos fazendo o evento e nós trouxemos aqui os representantes desses anúncios aqui, Terraço Maia. A gente tem mais um pouquinho aqui para mostrar para vocês da revista e do anúncio. E eu quero conversar um pouquinho com a Adriana. Adriana, representante do espaço. Eu quero que ela fale um pouquinho, primeiro, de ter investido nesse novo produto. Quero que você conte um pouquinho pra gente o que te motivou a participar da publicação Sua Festa Perfeita. Bom, obrigada pelo convite, né? E obrigada por vocês estarem aqui também. Guarulhos comporta sempre mais e muito, né? Eu acho que a gente é uma cidade grande, uma cidade bonita, uma cidade maravilhosa. Só que as pessoas ainda buscam muitos produtos em São Paulo. E a questão da festa também, de um lugar para fazer a sua festa. Embora nós tenhamos aqui vários espaços, vários bufês, eu acho que sempre cabe mais, né? Então, foi pensando nisso que a gente... pensou em decorar, pensou em construir, pensou em colocar tudo assim nos mínimos detalhes aqui para a sua festa. Isso. E fala um pouquinho aqui para a gente. Terraço Maia, quantas pessoas o espaço atende? Quais os serviços que o espaço oferece? É fácil fazer uma festa aqui? Ah, eu quero fazer uma festa no Terraço Maia. Já está feito. Onde a pessoa acha? Onde eu procuro? Como é que eu vejo fotos? Conta tudo pra gente. Olha, Silvana, nós estamos num dos melhores lugares, né, mais conhecidos, que é o Bosque Maia e a Avenida Paulo Fassini. Então, você vindo pela Dutra, você vindo pela Fernão Dias, você vindo pela Trabalhadores, para você que é de Guarulhos, então a gente está aqui do ladinho do Bosque Maia, do portão principal de entrada do Bosque Maia.
Nós atendemos aqui uma festa desde 50 pessoas até 500 pessoas. Nós temos um espaço com dois salões, nós temos um terraço maravilhoso, que isso que é a nossa, assim, é a menina dos olhos aqui do nosso espaço, é isso, é um terraço de 700 metros quadrados, então para fotografia, para noiva, para debutante, é um espaço muito bonito. Sim, então vamos lá. Agora a grande pergunta da noiva, da debutante é a seguinte: é caro fazer uma festa no Terraço Maia? Mas eu não falo caro de valor, eu falo caro de custo-benefício. Conta pra gente quem você tem aqui para fornecer tudo para a festa. Olha, quando você pensa assim, né? Eu quero me casar, eu quero fazer um aniversário de 15 anos, um aniversário de um aninho, ou até mesmo uma festa da sua empresa, você começa a imaginar como que vai ser isso, né? Como que vai ser essa festa. E você tem que imaginar num lugar que tudo esse teu sonho, tudo isso que você imagina vai estar lá. Então nós temos, além desse espaço, que é um espaço muito bonito, que você vai poder colocar tudo da forma que você quiser. Você chega aqui e aí você fala assim: olha, eu imaginei que fosse dessa maneira. Eu queria o som ali, eu queria a mesa ali, eu queria a balada aqui. E fora isso, aqui dentro mesmo, você vai encontrar todos os nossos parceiros. Então você vai pensar naquele buffet completo, no jantar, ou simplesmente num coquetel, nós vamos ter aqui. Você vai pensar na foto, na filmagem, você vai encontrar aqui. Você vai pensar numa decoração, você vai encontrar aqui. Na luz, no DJ. Então tudo você vai encontrar, vai te facilitar. E aí, respondo a sua pergunta, esse custo cai muito, porque são todos parceiros e aí você consegue negociar com todos de uma forma que caiba direitinho no seu bolso. Maravilhoso! Então você viu e você vai acompanhar muito mais. O programa Sua Festa Perfeita, em parceria com o Terraço Maia, vai mostrar os preparativos da festa, os melhores fornecedores, todos os detalhes, tudo aquilo que você procura para fazer a sua festa. Então você já conheceu aqui o Espaço Terraço Maia. Daqui a pouquinho não tem mais. Você vai conhecer os fornecedores de doce, de bartender, de foto e filmagem. Você vai conhecer todos os fornecedores para fazer a sua festa. Quero agradecer você, Adriana, o Espaço Terraço Maia, por estar participando deste projeto, a revista Sua Festa Perfeita e o programa Sua Festa Perfeita na TV, tá bom? Então quero agradecer você e dizer que a noite só começou. Eu que agradeço, eu desejo sucesso. Aliás, a gente já sabe que essa revista já vai ser um sucesso, porque todos nós precisamos, os fornecedores e as pessoas que também buscam por isso, né? Que buscam pela festa. E fazer um convite para vocês e dizer que o Terraço Mais está de portas abertas para realizar o seu evento. E você que quiser acompanhar muito mais a revista Sua Festa Perfeita na TV, você vai acompanhar na TV Destaque, canal 15 da NET em Guarulhos. A nossa programação ela vai ao ar terça e quinta às 21h e ela vai ao ar aos sábados também. Então não tem desculpa, você vai conseguir acompanhar tudo. TV Destaque, canal 15 da NET. Guarulhos se vê aqui. Gostaram do bom papo? Muito legal, né? Nós vamos voltar para o coquetel de lançamento, que tem bastante coisa para vocês saberem e conhecer, né? E nosso programa vai todas as terças, quintas e sábados, às 21h, com reprise durante a programação da TV Destaque, canal 15 da NET. Bom, tô com a Pri, da Mama Civeta. E ela fez uma lembrancinha para o coquetel, gente, lindo. E além de tudo, todo mundo vai usar, né, Pri? É bem útil, ainda mais para o pessoal de eventos, foi pensado especialmente para a galera daqui, né? Caneta, bloquinho, para anotar tudo que você precisa para sua festa. E a Mama trabalha com todo tipo de lembrancinha, trabalha com convites, tudo personalizado, tudo exatamente como você precisa. Qualquer festa, né, Pri? Qualquer festa, social, corporativo, debutante, casamento, a gente faz qualquer coisa, qualquer negócio. Ai, obrigada, Pri. E tá linda a lembrancinha, eu vou levar uma pra casa. Oi, a gente tá com a Ana, minha xará, da Telos Eventos. Ela vai falar da chocolateria, né, Ana? E da bartender, olha aqui. Nós somos uma agência de eventos, a Telos. Trabalhamos com doces finos, bem casados, tacho de brigadeiro, que os convidados adoram. Uma novidade que debutantes, noivos adoram, por ter a flexibilidade do doce do início ao final da festa.
sai daquele tradicional que os convidados acabam tendo doce no final da festa. Este atendente serve ao convidado diversos sabores como gengibre, pistache, vinho, cappuccino, leite ninho. E o convidado se serve com os acompanhamentos. Ai, que delícia, quero provar, Ana. Ó, eu vou provar, hein? Depois eu vou pegar esse pra mim. Vou deixar aqui. Agora vamos ver o drink. Qual o drink que vocês vão fazer, Ana? Hoje nós vamos fazer o Sex on the Beach. Com o bartender e também o meu sócio, Rogério. Ele vai preparar o Sex on the Beach pra vocês acompanharem como é feito o drink. E o serviço do bartender. O bartender, ele nada mais é do que uma atração para a festa. O bar todo montado, as taças em vidro, iluminação, uniforme. Nossa! Vem cá, chega aqui, ó. Nossa, Ana, Rogério, parabéns, hein? Vou ficar aqui, hein? Mentira. Gente, obrigada. E é sucesso, eles estão na revista Sua Festa Perfeita, confira. Agora a gente tá com a Rose, bolateria, né, Rose? E a Adriana Estela, assessoria. Nós vamos falar das duas. Rose, me fala dos bolos. Hoje é fake ou é de verdade? Não, hoje é tudo verdadeiro. Delicado, gostosão, pra ficar embelezando a mesa e depois pra gente comer o mesmo bolo que tá na mesa. E qual é o sabor? Esse é de doce de leite. Leite ninho com morango. Ah, eu quero provar todos, tá? Ah, vai sim. Tem cobertura de chantininho e tem aquele que é a última tendência agora, que é o dressed cake. São bolos com a capa de chocolate ao redor, aplicação de flores também e as pérolas comestíveis. Nossa, que delícia! E aí a gente também tem as lembrancinhas. Dá uma close aqui, ó. As lembrancinhas da Doce Estrelas, que é um brownie. Brownie do que, Dri, você sabe? Ele é de chocolate. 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 Ai, que delícia. E tô com a Adriana, a assessoria. Adri, fala pra mim como é ser uma assessora hoje. Bom, ser uma assessora, primeiro você tem que gostar muito do que se faz. Porque, na verdade, você cuida do sonho das outras pessoas. Né? E é uma responsabilidade muito grande você ter o sonho deles, dos noivos ou debutante nas mãos, tá? Então, hoje em dia é muito importante você ter uma assessoria para justamente o quê? Te ajudar a fazer toda a coordenação, desde a criação até ao término do evento. E é bom ter assessoria durante todo a contratação, não só no dia, né, Adri? Uma das principais vantagens de você ter uma assessora é justamente o quê? Nós estarmos no mercado, vivenciar, né, o evento em si, o mercado, então é justamente estar fornecendo, dando indicações de bons fornecedores, como todos que vocês estão conhecendo aqui hoje nessa noite, né, para você poder o quê? Justamente trabalhar uma verba disponível do casal ou da debutante com uma realidade. Verdade, verdade mesmo. Obrigada, Rose, Adriana. E elas estão na revista, hein? Então confira, siga aí onde estão sendo os pontos de entrega, que vocês vão saber muito mais sobre elas e as empresas. Agora eu tô com a Carol. Carol ou Carolina? Carolina. Carol, Carolina. Do Rei dos Descartáveis. Carol, onde eu encontro o Rei dos Descartáveis aqui em Guarulhos? E vocês têm outras sedes, né? Isso, nós somos em 3 lojas. A nossa loja de Guarulhos fica na Avenida 11 de Agosto, número 282, ao lado da ACM. E o que tem no Rei dos Descartáveis, Carol? O Rei dos Descartáveis veio para completar Guarulhos em relação à festa. Nós temos mais de 2 mil itens de festas e de descartáveis, embalagens, plásticos, uma loja bem completa. E tá cheio de novidade, né? Tem bastante novidade. Tem o Pegue Faça? Tem sim. Tem bastante coisa pro Pegue Faça. A gente tem as vendedoras que estão treinadas para ajudar bastante a decorar a mãe, a noiva, ela mesma fazer sua festa e decorar. Ah, então ótimo. Então, gente, procure a Carol, que a Carol tá lá, hein? E agora eu tô com o Thiago, da Viagens Perfeitas? Não. Encontre sua viagem. Desculpa. Encontre sua viagem. Que a gente faz a viagem perfeita. Isso mesmo, então é por isso que eles estão na revista. Fala um pouquinho, Thiago, onde encontrar a sua agência?
Bom, hoje nós estamos na Rua do Rosário, número 334, primeiro andar, no Macedo. Em outubro estaremos na Paulo Fascini, endereço que todo mundo conhece aqui em Guarulhos, número 398. Quem casa, quer casa, né? Que é uma festa perfeita, não é verdade? Mas também que é uma lua de mel. E tem promoção para quem está da sua festa perfeita? Por que não? Claro que tem. Aê! Então, gente, estou com o Thiago, vai conhecer. E tem uma promoção super top agora, hein? É isso aí, obrigado, viu? Gabi e Felipe, da FG Dance, eles fazem, dançam, né, nas festas e ensinam os noivos e debutantes, é isso? Isso mesmo, nós ensaiamos com os noivos e debutantes para a realização do sonho deles, né? Então é um grande prazer participar de um momento que eles sonham, né? Então normalmente a gente ensaia de uns 5 e 6 ensaios para cada. Depende da desenvoltura dos noivos. E é só uma música? Depende dos noivos. Normalmente a gente faz a valsa, né? E aí, dependendo do gosto dos noivos, a gente escolhe algumas outras músicas para eles fazerem a valsa maluca. Ah, a valsa maluca vocês vão fazer aqui ou não? Vamos fazer já já. Ah, então a gente vai conferir aqui na festa de coquetel da sua revista, da sua festa perfeita. Eu estou com o Vanderlei, da Dreams Produções. Vanderlei, como que é essa produção toda? Então, Ana, sabe que a Dreams ela é uma produtora artística, né? Então ela é focada na caracterização de personagens vivos. Montar todo um show desse é complexo, mas é muito divertido. E é o que a gente costuma falar para os nossos atores. Eles precisam entrar, se divertir, participar do evento. Então a gente passa muito isso no que a gente faz. É emoção. Por isso que o nome da empresa é Dreams. O nosso objetivo é realizar o sonho das crianças, adultos. Então a gente faz com muito amor e carinho. Muito obrigada, Lilei. Tá linda a apresentação. Obrigada. Eu estou com os meninos Hugo e Bruno, do Calçados. Bruno Sapatilhas. Me fala aqui, veste bem, calça bem as sapatilhas no dia a dia, festas e eventos? Sim, calça. São bem confortáveis, a pessoa consegue passar a festa toda usando a sapatilha confortavelmente, sem sofrer muito. Olha só, Rafa, todo mundo pode calçar, desde criança a adulto? Sim, nós trabalhamos com a numeração infantil, mãe e filha, para que a mãe e a filha se vistam iguais. E vamos até a numeração especial, 43. Legal, gente, obrigada. E olha, eu fiquei sabendo que eu ganhei uma sapatilha, hein? Obrigada, meninos. Obrigada. Coquetel está acontecendo, a festa está rolando e a gente está aqui com a empresa de... Alianças e Joias. A gente está com a empresa de Alianças de Joias, com o Adriel e... Sara. Fala um pouquinho como funciona a empresa de você. Nós trabalhamos hoje com joias, trabalhamos com alianças, atendemos sobre encomenda, peças exclusivas, com aluguel de joias para noivas, debutantes, madrinhas, anéis de debutantes e assim vai. Nossa, que show, hein? Grava, faz tudo que tem direito. Sim, tudo. E aonde a gente encontra vocês? Hoje nós estamos situados no centro de São Paulo, mas estamos com parceria aqui em Guarulhos, precisando da gente, só contatar aqui no Terraço Maia. Aê, ótimo, obrigada, gente. Agora encontrei a minha amiga Natália, da Decor Fest, e ela tem peças de locações lindas. Natália, aonde está localizada a loja? Está numa travessa da Brigadeiro Faria Lima, rua Vereador Álvaro de Mendonça Falcão, número 27. Próximo da onde, né, Natália? É próximo da Tiradentes, perto do Bom Clima. Então lá a gente encontra todo tipo de peças para locação, toalha, tudo. Isso, toalha, rixô, prato, copo, talher, tudo pra festa. Então pode ir na Decor Fest que lá tem muita coisa legal. E aqui continuando mais um pouquinho mostrando essa festa, a gente tá aqui com o nosso DJ Alexandre da Cali Eventos. DJ, a parte de decoração do salão, de toda essa noite, toda essa festa, foi o pessoal da Cali Evento que fez. Fala pra gente, Alexandre, essa parceria com o Terraço Maia, de decoração, de som, quais os projetos que a empresa tem para o Terraço Maia nesse ano?
Bem, a empresa está investindo em tecnologia. Esse ano a ideia é colocar uma pista de LED, painel de LED, colocar equipamento de primeira linha aqui para ter um diferencial em Guarulhos, para atrair novos clientes. No sentido contrário, até mesmo de São Paulo para Guarulhos, uma coisa que hoje todo mundo migra de Guarulhos para São Paulo, nós queremos até fazer o inverso, trazer pessoas de São Paulo para fazer eventos em Guarulhos. É isso aí. E a Cal Eventos, ela tem um trabalho diferenciado. Trabalha com o público evangélico, com o repertório gospel. Como é que as pessoas encontram a decoração e o som da Cal Eventos? Deixa seu contato para o pessoal. Pelo site www.caleventos.com.br, pelo WhatsApp 997466730 e também pelo Facebook Cal Eventos. Obrigada, Alexandre. Agradecer a Cal Eventos por fazer essa festa linda com a gente. E vamos continuar mais um pouquinho nesse evento, mostrando muito mais. Ainda aqui no evento de lançamento da revista Sua Festa Perfeita, agora a gente vai falar um pouquinho, ó, sobre a capa da nossa revista. A capa da revista, ela foi uma produção fotográfica da Nairobi. E daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês a nossa modelo, Priscila. A Priscila da empresa Nairobi, foto e filmagem, está com a gente na revista também. Pri, como é que foi produzir a Arminda para essa capa de revista? A Nairobi eu sei que já tem muita experiência, trabalha bastante com tudo isso, mas conta pra gente esse investimento de vocês na nossa revista, Sua Festa Perfeita. Primeiro que foi um prazer fazer a capa da revista, poder produzir. E primeiramente foi um prazer poder também fazer parte desse projeto da Silvana, que ela acreditou em que Guarulhos precisa de uma revista onde tenha vários fornecedores que estejam engajados em fazer uma festa completa e perfeita. Dessa forma, encontramos a Arminda. É muito fácil produzir a Arminda, é muito fácil fazer uma capa com ela. É uma menina fantástica, foi assim maravilhoso, porque veio com um trabalho também de uma parceira nossa, que é a Água de Melissa. Então, já tem todos os parceiros trabalhando juntos também nessa revista Sua Festa Perfeita. Pra gente foi com tranquilidade que executamos. Fala pra mim rapidinho aqui, ó. Como é que a pessoa encontra a Nairobi Comunicação pra fechar um pacote maravilhoso com vocês? É facebook.com/Nairobi Comunicação. Só isso, gente. É isso aí, gente. E agora a gente vai falar um pouquinho aqui com a Leninha. A Leninha do estúdio Água de Melissa, ela fez esse cabelo e essa maquiagem para a nossa capa. E a Arminda em seguida, que é a capa da revista. Leninha, conta pra gente, lindona, como é que foi fazer essa produção da Arminda para a capa da revista? O estúdio Água de Melissa, já reconhecido, cheio de cliente na cidade, fez o meu look hoje também. Mas conta, da revista, da capa da revista, como é que foi esse trabalho? Primeiro, foi uma honra receber o convite, né, para fazer essa capa. E assim, foi um desafio também, porque eu acabei de produzir a nossa modelo, a Arminda, para o aniversário de 16 anos. Então, é uma menina. E quando eu soube que a modelo seria ela, eu falei, um desafio para transformá-la em uma noiva, uma mulher. E aí, a gente pensou no clássico moderno mesmo. Trouxe o batom vermelho, a gente trouxe um cabelo mais moderno, só que um pouquinho de despojado, assim, sabe? Mas buscando sempre um pouco do clássico, que é o que tá pegando mesmo, que tá em alta nesse mundo das noivas agora. E eu fiquei muito feliz de ter produzido essa capa. Lindo demais, estúdio Água de Melissa. E vamos falar rapidinho, vem pra cá, Arminda. Como é que foi pra você ser a nossa capa, ó? Como é que foi para você essa experiência de ser a capa da primeira edição da revista? Foi maravilhoso, mas ao mesmo tempo foi um desafio, né? Além do desafio para maquiagem, para o cabelo, para fotografia, foi um desafio para mim também, porque eu que estou acostumada a fazer aquelas fotos de mocinha, né? Tudo bonitinha, precisei fazer um mulherão, batomzão vermelho, sapato vermelho. E foi isso a ideia, fazer uma noiva mais style, uma noiva mais jogada, né? E acho que deu certo. Lindo demais, pessoal. Então nós tivemos aqui Nairobi, Estúdio Água de Melissa, Arminda Terraço Maia, produzindo a capa da nossa revista Sua Festa Perfeita. E nós ainda estamos aqui agora para falar de música com mais um parceiro da revista. Pega aqui e vamos mostrar o pessoal da Orquestra Júbilo Divinal.
E os meninos fizeram a festa essa noite, animaram do começo ao fim. Mas conta pra gente, eu vou falar aqui um pouquinho rapidinho com Wesley. Wesley, qual é o projeto da orquestra? O que que vocês atendem? Qual é o seu cliente? Quem é o cliente que faz a festa contigo? Praticamente nós atendemos todos os públicos, desde um evento social, debutantes de 15 anos, casamentos, noivados, até banda baile, se possível for, a gente também está trabalhando aí para poder atender a todos os públicos, desde o mais novo ao mais velho, a gente está aí para trabalhar junto aí com o pessoal do terraço. E fala aqui para mim, vem cá, conta para mim, você que aí ó faz bonito nesse teclado, o que que você tem tocado nas festas, nos casamentos, o que que é a tendência? Conta um pouquinho pra gente do que a noiva tem contratando a Júbilo Divinal. Poxa, nós queremos ter a oportunidade de realizar os sonhos de vocês, embalando muito romantismo, alegria e emoção na cerimônia de vocês. Contratem a Júbilo Divinal que não vão se arrepender. Gente, ó, com garoto propaganda desse, agora ficou fácil pro Wesley. Wesley, ele só vai dizer assim pra você. Como é que faz para contratar a orquestra? Conta pra gente. Olha, a equipe Júbilo Divinal, você vai encontrar a gente no Facebook, equipe Júbilo Divinal, e nosso telefone também de contato, 98307-3357, e o do Henrique também, o zap. Opa, 97562-5462. É isso aí, pessoal. E no programa Sua Festa Perfeita, na TV Destaque, canal 15 da NET, ó, Guarulhos se vê aqui, Guarulhos vê a orquestra Júbilo Divinal, Guarulhos vai ver muito esses meninos com a gente. Então acompanha a programação e saiba tudo deles e de todos nós. Nós estamos aqui no lançamento da revista Sua Festa Perfeita e agora a gente vai conversar um pouquinho com a Renata. A Renata, ela trabalha com decoração. Vamos saber da Renata. Renata, conta pra gente, o que que você acha desse trabalho de ter uma revista na cidade que reúne e leva para noiva, para debutante, todos os fornecedores, os melhores fornecedores de festa, todos juntos num produto só. Fala pra gente, essa ideia é bacana? O que que você acha dessa proposta? Conta pra gente. Sil, mais uma vez, vocês estão surpreendendo, uma ideia inovadora, uma proposta nova para Guarulhos. A cidade precisa desse tipo de serviço. A noiva, ou a debutante, ou qualquer pessoa que quer fazer o seu evento, precisa de facilidade e a nossa cidade está preparada para dar toda essa facilidade para ela. E você trouxe para a gente essa proposta de trazer tudo num meio único de comunicação com a noiva, com a debutante, com a empresa. Isso é maravilhoso para a gente e para quem está contratando também. E fala pra gente, Renata, a festa tá animada, tá muito barulho, mas conta pra gente quais são os projetos que você tem nesse espaço novo na cidade, o Terraço Maia, um espaço bem localizado, um espaço para mais de 400 pessoas. O que que você tem pensado, qual é a proposta da tua empresa para esse espaço? A nossa empresa, Terraço Maia Decorações, fez uma parceria de exclusividade com a Terraço Maia Eventos, para trazer a melhor qualidade, uma proposta única para cada evento. Nossa ideia é fazer projetos personalizados, dando a cada pessoa que contrata o espaço a chance de imprimir no espaço a sua cara, a cara do seu evento. Essa é a nossa proposta, projetos personalizados para dar aquela cara única, aquele evento exclusivo, que é isso que o evento Maia veio trazer para Guarulhos, exclusividade e sofisticação. E fala pra quem tá assistindo a gente, como é que a noiva acha você? Como é que ela faz o orçamento dela com você? Passa teu contato, conta tudinho pra noiva, aquela que quer fazer um orçamento, quer ter a festa personalizada. Onde que ela encontra a Renata? Ela me encontra através do Terraço Maia mesmo, no Terraço Maia Eventos, ou então pelo meu celular. É 976-17-1787. Me encontra a qualquer hora. Mas fala de novo para a noiva anotar, tranquila, passa o número do seu celular de novo. É 976-17-1787.
É isso aí, eu quero agradecer a Renata, que também veio prestigiar esse evento, e dizer para você, noiva que está nos assistindo, debutante, evento corporativo, não importa. Vem fazer com a empresa a sua festa perfeita, vem fazer no Terrácio Maia, e você vai contar com esse tipo de fornecedor. Gente que sabe o que está fazendo. Obrigada, Renata. Deixa um tchau para o pessoal que está assistindo a gente. E no próximo evento da revista Sua Festa Perfeita, você vai ter bastante coisa sobre a Renata e sobre a empresa de decoração. Terrácio Maia, é isso? Terrácio Maia Decor. Muito obrigada, Silvana, mais uma vez, e parabéns pela iniciativa. Você mais uma vez surpreendeu para o bem. Bom, gente, para quem quer a revista, ainda não tem a revista, está na nossa página do Facebook, da TV Destaque e na Sua Festa Perfeita. Então, entra lá e vê como que está muito legal a nossa revista. E acompanhe nosso programa Sua Festa Perfeita, todas as terças, quintas e sábados, às 21 horas, aqui na TV Destaque, canal 15 da NET, Guarulhos, se vê aqui.